tapete. Aqui você não pode correr, você tem que ficar pulando. Tem que ir, pum, pum, pum. Mano, vai dar merda, não vai? E tem que cair em pé, não pode colocar a mão no chão, galera. Você vai... Agora tem que pular. Aqui, vai pra cá, pra cá, pra cá. Agora aqui. Ferro. No ferro. Ferro. Late. Puxa. Olha, galera, olha eu pular. Nossa. Daí vai dar... Ai. Ui. Ele pulou torto. Deixa eu ver. Falei. Ai.